Dá boa noite a todos, dá boa noite ao Torquato. Para mim é Pô, boa noite a todo surreal mundo. recebê-lo aqui, é uma honra. Pô, E imagina, a poder. gente é brother de muitos anos. Pois é, cara, e poder passar para a galera toda como que você é uma pessoa tão especial, carinhosa e talentosa. E vou só dar um start aqui, um direcionamento. Igual eu já te falei antes, na primeira meia hora, é aquele lance mais para os guitarristas, aquela história do Sideman, contando a sua história, óbvio, para a galera que não te conhece, acho que difícil a galera não te conhecer, mas o seu início, e depois a gente vai contando casos interessantes e vai bem, bem tranquilo. Beleza? Maneiríssimo, maneiríssimo. Então pode começar falando a sua história, o seu início. Como é que você chegou na guitarra? Começou com a guitarra ou não? Cara, eu comecei com a guitarra aos 11 anos, porque eu morava na Argentina naquele tempo e minha irmã tocava violão. E tinha uma cultura assim de se ouvir muita música na minha casa, né? E aí, numa hora, me deu assim, pô, que eu queria aprender a tocar violão. Aí eu consegui uma professora, era aquela professora tradicional que ensinava lá maior, ré maior, mi maior, aquelas músicas tipo regionais da Argentina. E logo dali, a melhor amiga da minha irmã, ela tinha um namorado chamado Botafogo, que naquele tempo ele já era o Botafogo, né? Hoje ele mudou o nome, é Dom Villanova. E ele era tipo assim, era o segundo escalão do guitarrista de blues, melhor guitarrista de blues lá da Argentina. Ele tava assim, tipo, ele tocava com o Papo é como se fosse o Pepeu Gomes, assim, Um nesse ícone nível, né? lá, É né? um ídolo até hoje. Em 72, se eu depois te mostrar alguma coisa dele, você vai cair para trás. Ele tocava muita guitarra. Era tipo um Alvin Lee misturado. A cultura do blues na Argentina é muito forte. Mas muito, muito forte. Eu me arrisco a falar que naquele tempo era tão forte quanto o samba era no Rio de Janeiro. Qual cidade que você Então, nasceu? Botafogo em Buenos Aires. Para quem não sabe, o Torquato é um argentino, um único, gente boa, Eu era que existe. argentino naquele tempo. E aí eu tomei aula com Miguel, né, Botafogo. Hoje ele é um dos maiores guitarristas de blues da Argentina. Naquele tempo ele era assim, o cara que tocava junto com o Papo. E tinha uma banda chamada Trem Plateado, e era assim, aquilo teve um movimento muito forte, né? Os adolescentes e a galera. A coisa na Argentina é bem mais urbana do que no Rio, né? Em BH eu sei que parece até mais com Buenos Aires. E aí o que aconteceu? Ele me ensinou os primeiros jeitos de guitarra, né? E me apresentou Peter Green. Me apresentou John Mayall, toda a galera do blues, principalmente a galera do blues inglesa, e Wally Wolf, e esse universo todo, né? Wally Wolf, obviamente, americano, mas é porque o Wally Wolf é o cara que influenciou todos os caras da Inglaterra, né? Tipo assim, ele deu uma. É um dos padres, né? Deu Dos pais start. do blues. E aí eu vim morar no Brasil e aconteceu uma coisa parecida, que eu conheci uma menina na escola. Que era argentina, ela falou assim: não, pô, porque minha mãe é casada com o Cláudio Gabis. Cláudio Gabis era esse outro, era assim, tipo Pepeu e Sérgio Dias. Era o outro, era o Nossa. Sérgio Dias, o Pepeu, sei lá. O Cláudio Gabis era considerado o Eric Clapton argentino. Eu falei: cara, como assim você. Mas ele tá aqui no Rio? Ele tá aqui no Rio. Eu falei: ele dá aula de guitarra? Dá. Aí eu fui tomar aula com o Cláudio Gabis, que era um ídolo para mim. Sim, hoje na Argentina, até hoje, o Cláudio é considerado o ícone do início da guitarra em Buenos Aires. Só que o Cláudio depois ele foi embora da Argentina e foi para Boston e absorveu todo aquele método de Berkeley. E foi um cara que deu aula para todo mundo aqui no Rio de Janeiro, para o Celso Fonseca, para o Zepa. Um monte de gente tomava aula com o Cláudio Gabis e lá acabou que eu tive como fazer meio que um networking, né? Porque ele me apresentou para um monte de gente. Eu fui muitas gravações dele com o grupo Index, que ele tocava, que era do Marcos Rezende, e aqui no Rio era super, assim, tipo, um prestígio muito grande, né? Então, o que aconteceu? Dali eu tive um início, a coisa do aprendizado e de conhecer os músicos, né? E meu primeiro trabalho foi no Chico's Bar,
com Johnny Elf, que foi Mas uma já coisa sempre improvável querendo ser também. músico. Sempre já Sempre indo para querendo ser músico. Só que apoio aconteceu da uma. Eu família, fiquei tudo. pensando muito nessa coisa do sideman. Eu acho que eu fui um bom sideman. E se tiver que ser de novo, eu continuarei sendo. Com Mas eu fiquei certeza. pensando por que que eu fui um bom sideman. Tem um motivo importante. Que eu, desde muito cedo, precisei trabalhar com música. Então, quando eu tinha 17 anos, eu parei de estudar e minha mãe falou: você vai trabalhar, você vai estudar. E nessa eu saí à procura de trabalho, liguei para um amigo, que era o sobrinho de uma conhecida da minha mãe. Ela falou: então liga para. Se você saiu da escola, então liga para esse cara, ver se ele te consegue trabalho. Liguei para esse cara e falei: pô, oi, Ricardo, sou Torquato, filho da Cielo, que é amigo da tua tia, é, amiga da tua tia. E falei, pô, tô precisando trabalhar muito, porque eu saí da escola e minha mãe falou: você trabalha, você estuda. Eu tinha 16 para 17 anos. Aí ele falou assim: pô, então aí tem meu currículo, que tinha estudado com o Cláudio Gabis, que nos quebra. E ele falou: então, beleza. Uma semana depois ele me ligou e falou: você pode vir fazer uma audição aqui? Aí eu falei: posso, claro. Aí eu não sabia para onde estava indo. Aí ele me deu o um endereço e fui para lá. Quando cheguei lá, tinha um cara com uma namorada, assim, o bar à meia-luz, tipo 3 horas da tarde, sabe? Quando os caras pararam para arrumar tudo. E o piano, piano bar, né? É, era um piano bar, o lugar. Aí liguei o amplificador, comecei a tocar. E o cara que estava lá com a mulher, ele levantou-se e falou: ô Johnny, o moleque é bom, hein? Contrata o menino. O cara era o Ronaldo Boscoli. Ixi. E o Johnny era o Johnny Alf. Mas eu não sabia exatamente quem era o Johnny Alf naquele momento. Eu vim entender depois que eu tava aí, fui trabalhar com um dos criadores da Bossa Nova, mas eu saquei isso, sei lá, durante o transcurso e a ficha mesmo caiu anos depois. Porque era um Caramba. trabalho para mim, pô, lógico que eu sabia que ali, pô, Tava legal, musicalmente né? era de um nível absurdo, né? Então eu acho que ali eu aprendi que quando você vai trabalhar com os outros, você precisa de duas coisas. Você tem que entregar tudo que você tem em termos de talento e você tem que servir os outros, né? Você tem que estar ali. Você não é, não vou falar no sentido, mas você é um contratado. Então a relação é diferente. Você tem que ter muita humildade. Você tem que saber engolir sapo às vezes. Você tem que. Inclusive, às vezes, sapos musicais, para o bem e para o mal, né? Às vezes, um Exatamente, é. sapo musical pode ser que, pô, os caras estão tocando um negócio complicado pra caramba e você não está à altura disso. Tanto é que, no segundo dia, o Johnny Alf me chamou no canto e falou: cara, você lê muito mal. Eu não vou poder ficar com você. E eu fiquei mal pra caramba. Eu falei: pô, Johnny, eu sei que eu leio mal, mas eu estou precisando muito, muito de continuar aqui. Eu quero que você me dê uma chance. Me dá. Então ele falou, eu entrei na quarta, isso foi na quinta para sexta. Ele falou: então tá, se até segunda você estiver rateando ainda, aí eu vou chamar outra pessoa. E que eu fiz? Levei todas as partituras para casa e eu ficava de dia em casa treinando leitura e de noite ia lá trabalhar. Acabou que na segunda eu estava no ponto, ele ficou comigo 1 ano e meio lá, né? Foi Ah, uma que escola massa. maravilhosa, né? Então, ali tem, por exemplo, engolir um sapo para o bem, né? Engolir um sapo para o mal é quando você vai tocar Exatamente. algo que talvez não seja algo que você ama demais e às vezes você não tem muita intimidade. E eu acho que ali você tem que ser humilde e você tentar entender que se aquilo está no menu é porque aquilo faz algum sentido. Então você tem que tentar entender aonde está a nuance daquele estilo. Você pode cair e ter que tocar uma música extremamente brega, né? Que para você soa brega. Estou falando brega porque naquele tempo era um termo muito usado. E aí você, depois, com o tempo, você começa a entender que aquilo tem um sentimento. Sim. E quando você tira toda. É como uma roupa, né? Às vezes a roupa que você usa é de um jeito e do outro é outro. Mas para cada um faz um sentido aquela combinação, né? Então eu aprendi muito cedo a respeitar inclusive as diferenças, né? E a gostar. Eu começava a tocar coisas que não eram, porque depois do Johnny Alf, eu fui tocar em outras casas de noite.
Enquanto eu tocava nas bandas, tipo, eu tocava com o Luciano Bahia e ele tocava junto com o Barão no lugar, que ainda não era conhecido, e com outras bandas do rock dos anos 80, eu tocava também no Café Nice. Aí toquei com o Jamelão, maravilhoso. Mas toquei Nossa. também em outro bar que a gente só tocava, que era tipo mais para dançar. Aí tinha uma parte de samba, tinha uma parte que era só música judaica, tinha outra parte que era só forró e outra parte que era só música extremamente popular. Então, eu desde muito cedo eu tive que abrir os olhos para todos os estilos, né? E claro que eu Faz tinha as parte minhas da bandas, toquei no Kid formação, né? Abelha. É, exatamente. Aí depois toquei com o Kid Abelha, aí depois saí do Kid Abelha, comecei a tocar com Marco Sabino, que era maravilhoso também. Aí comecei a tocar com Rich, Lobão, e não sei o que, aí começou a engatar em um monte de coisa. Mas o Kid Abelha, você tava como. Você falou, sua banda, você formou o Kid Abelha? Como é que não entendi? Não, eu toquei no Kid Abelha no momento onde o guitarrista original tinha saído. E aí eles me chamaram para tocar. Aí eu fiquei uns 3 meses e faltava um mês para a gente gravar o Pintura Íntima, que foi a primeira música. Aí a Warner contratou nesse espaço de tempo, que saiu uma música num pau de sebo, e eu estava fixo na banda. E aí que aconteceu? Só que aconteceram várias coisas que me levaram para outros caminhos, e aí eu achei que eu não tinha que ficar, porque eu nem ia conseguir dar atenção para a banda. Eu era um cara assim mais, digamos, mais mundano. Então eu gostava de tocar em vários lugares ao mesmo tempo, e eu tinha meio que me viciado um pouco nessa coisa de um dia tocar num lugar, outro dia no outro. Então eu achei que era sincero não ficar na banda, porque eu não ia, E te travar, eu né? ia ter aquele espírito de músico de banda naquele momento. Eu optei por ser um sideman naquele momento. E aí eu chamei o Bruno, que tocava comigo na banda do Luciano Bahia. E eu falei até para ele, falei, cara, o Bruno é o guitarrista perfeito para a banda, porque ele vai se encaixando nessa coisa de ficar junto o tempo inteiro. Ele não é o cara que gosta de estar tocando em dois, três lugares ao mesmo tempo. Eu gostava, me chamava para fazer uma gig de baixo acústico guitarra, eu queria estar lá. Eu tocava com o Paulo Russo naquele tempo, que era o baixista dele, o Delmiro. Aí me chamavam para tocar numa banda de blues, eu queria estar lá. Aí no Kid Abelha também queria estar lá, adorava tocar no Kid, mas eu achava que eu não tinha o perfil naquele momento para ser um músico que ia ficar fixo ali, né? Eu ia Só me puxar sentir um pouquinho preso, né? uma análise, que eu vou usar essa entrevista para tirar até umas dúvidas minhas, lógico. Você falou um negócio do Sideman que eu acho muito interessante, e a filosofia que eu tenho é que o Sideman é bom, além de, acho que esse lance de respeitar e não ter preconceito com o estilo, isso aí é uma maturidade que você vai aprendendo a lidar com a música, né? É um processo natural. Mas eu digo que o Sideman bom, ele tem que fazer uma leitura, e muito boa, não só do artista, mas de todos ali, e de passar a segurança, né? E passar a segurança para o artista Sim. tem a técnica, tem a postura, tem muita coisa. O artista, ele tem que, tipo, nem precisar olhar para você e saber que ali ele vai ter um porto seguro. Então, esse é Com o certeza. principal, para mim, o papel principal do Sideman, fora executar, dar confiança para o artista. E essa leitura, eu vejo também, levo isso para o lado do produtor, que você é, pô, e sou eu para falar de produção com você, mas a leitura do artista, de entender o que ele a arte dele e transportar isso para o disco, né? Que também você, toda essa leitura que você faz também do modo do artista ao vivo tocando, quando você recebe um artista no estúdio que ele tem que produzir, você tem que fazer uma leitura dele para não direcionar simplesmente para o seu. Para sua visão, você tem que trazer a verdade do artista. Então, todo esse trabalho de leitura pessoal é muito importante, assim, só que eu. E o que você acha disso, desse lance de leitura na produção, etc.? Como que você vê Não, isso? acho que isso é fundamental, né? Mas eu vou acrescentar isso que você falou, que isso também é bom em tudo, né? Até numa amizade, numa relação, você ter a leitura do contexto é importante, né? A única coisa que eu, às vezes, eu fico me perguntando até hoje, e também no âmbito do e que às vezes, por exemplo, você numa hora ficar rebelde pode ser bom.
ou não, mas pode ser bom. Quem sabe numa hora você chegar Se num impor, né? contexto onde você está, digamos, servindo, né? Você veio aqui como um profissional contratado e tudo mais, mas aí você vê que aí faz parte da leitura você saber que talvez aquilo não seria o melhor, mas aí você tem que saber propor, né? Mas eu já tive uma situação, algumas, de eu ter que bater a perna. Tudo bem que esse bater a perna é numa hora onde você está mais seguro, né? E já aconteceu isso também comigo quando eu era muito novo, porque eu também já fiz isso por ser um tanto inconsequente, no sentido, mas como era do bem, fica bom, entendeu? Tipo de você, sei lá, ter ido gravar. Por exemplo, vou contar uma história que não é bem uma inconsequência, mas eu estava gravando, uma música do disco Coisa de Acender com o Djavan, e naquele momento eu era bem novo, né? E o Djavan sempre vai ser o Djavan para mim. Eu tenho um respeito, uma admiração por ele tão grande que eu fico até. Eu não gosto de desapontar, por exemplo. Então, se ele tem uma ideia muito doida, eu vou até a hora que não dá mais para tentar desenvolver. E ele sempre vai ter uma ideia diferente de todo mundo, porque ele é um cara meio também que ele vai atrás do ineditismo sempre, né? E ele estava gravando, não sei se sabe, conhece uma chamada Baile, do disco Coisa de Acender. Que no meio tem uma parada que eu fiz de tapping que fica parecendo uma gaita de fole. Pana, fica a banda pana. Aí eu comecei a fazer uma coisa meu que tava com ele. Ele falou, isso! E aí, como que aquilo que hoje, ouvido hoje é maravilhoso, saiu, foi engraçado, porque ele gostou do que eu estava fazendo, do efeito que deu, e pediu para colocar. Só que você sabe como é o tapping. O tapping não é algo que você pode escrever para alguém. E a pessoa vai executar aquilo nota por nota. E o Djavan tem alguns momentos onde ele gosta que você siga a ideia melódica na cabeça dele. Aí, só que quando ele começou, eu fui na viagem dele e comecei a tentar. Só que o negócio começou a ficar mais sofisticado e mais difícil. Aí teve uma hora que ele falou para mim: Não, mas agora nessa hora você. Aí volta, vamos fazer de novo. Bom, aí, sei lá, na 15ª vez ele falou assim para mim. Só que minha cabeça ali já estava assim, já estava. Mas eu estava ainda tentando. Só que teve uma hora que ele falou: Não, bota esse dedo ali. Aí na hora que ele falou: Eu falei, pô, Dija. Aí botei a guitarra no colo e falei: Cara, bicho, não dá. Ele falou: Mas por que não dá? Aí eu na hora, na minha inocência, não sabia como explicar de uma maneira científica para que ele não achasse que eu não estava querendo fazer. Aí eu falei, Dija, deixa eu te falar um negócio. Isso que eu estou fazendo é algo que não é científico. Eu saio fazendo meio do meu jeito. E do jeito que você está me pedindo para fazer, é meio assim. Aí eu dei essa explicação. Falei, cara, imagina que você vendo os meus olhos, a gente vai atravessar uma ponte que só um passa e você fala assim para mim, não, vem da minha mão que eu vou. Cara, eu estou tocando com medo. Aí ele ficou assim parado, falou, faz do teu jeito então. Aí pegando tudo que ele já tinha falado do meu jeito. Aí no dia seguinte ele veio de manhã, me dá um abraço, falou, cara, a explicação que você me deu foi tão legal que eu te agradeço por você ter me explicado isso dessa maneira. Mas naquele momento eu estava tentando sair do surto, né? Porque eu tinha entrado realmente por um caminho que depois não tinha volta. E falei, cara, e agora eu vou fazer o quê? Vai ficar tudo. Ou vou errar, e aí eu vou travar, né? Que acontece, né? Às vezes, de quando você ficar repetindo muito uma coisa. Então, tem várias situações, né? Nas quais, às vezes, eu acho que também sempre a sinceridade é a melhor coisa que tem, né? Porque Com ela vai certeza. levar sempre ao caminho da verdade, né? Ou tipo assim, sei lá, tem músico que poderia falar, ah, não vou tocar isso, ah, não vou fazer isso. Eu nunca falei que não. Já cheguei até numa outra gravação com ele, que ele falou, pô, a gente podia botar um outro instrumento aqui. Aí caí na asneira de falar que eu tinha um cavaquinho. Eu falei, Dija, eu tenho um cavaquinho. Ele falou, pô, traz amanhã então pra gente ver como é que fica. Só que, bicho, eu nunca tinha tocado cavaquinho, né? Eu pensei assim, pô, de repente faço os acordes, faço um negócio e vira um ukulele com som, sei lá, eu pensei numa coisa
meio Faço índigo, assinação ali quase, na né? hora, vou Porque, lá, pô, né? é Djavan, né, meu irmão? Aí ele chegou com aquele swing dele foda, e eu com o cavaquinho. Aí teve uma hora que eu falei assim: Dija, tô me sentindo ridículo aqui, eu com o cavaquinho, você tocando violão. Aí ele, pô, vamos de violão os dois mesmo. E é uma música no disco Ária que ficaram os dois violões e ficou maravilhoso, né? Depois, ainda bem que eu fui sã no segundo dia dizer que, porra, não vai dar. Sua história com. Só para puxar o lance do Djavan, você começou com ele, como que foi entrar no Djavan? E até hoje, assim, quantos anos já tem? Ah, tem. Eu acho que. Eu não lembro exatamente os anos, mas tipo 92, acho. Talvez, ou Nossa, em tem. 90. Nossa. É, dentro de coisas. Quer dizer, eu, na verdade, entrei na turnê do disco Oceano. E foi o Arthurzinho Maia que me indicou. Ele me ligou um dia e falou: pô, baixinho, o Di já vai te ligar? Eu falei: como assim? Eu falei: vai te ligar? Eu falei de você para entrar na turnê, porque o Celso saiu e aí falei de você, ele te viu tocando, ele adorou. Falei, pô, caramba, Djavan vai me ligar, meu irmão. Puta, tava louco já, né? Apesar de que eu tinha tocado com um monte de gente, mas, pô, Djavan, cara, Já eu fiquei vai, maluco. Aí ele me ligou e falou: oi, tô quase, tudo bem? Falei, pô, eu queria te chamar para tocar, mas antes, só para ter certeza que vai dar certo, a gente poderia passar uma tarde tocando juntos? Falei, bom, claro, legal. lógico, então você pode trazer tua guitarra. Ele me pediu para ir com a guitarra e ele ficar tocando. Ele sempre faz isso, na verdade, quando chama qualquer músico para ele quer saber se vai dar química, né? E aí a gente ficou tocando uma tarde inteira, assim, sei lá, pelo menos umas 2 horas. E aí acabou que eu fiquei na banda, né? Eu fiquei, pô, feliz pra caramba. E eu tenho, assim, pô, uma admiração muito grande, porque eu, sendo um guitarrista que veio do blues, do rock, e depois absorveu a música brasileira, tocar com o Djavan era tudo que eu poderia sonhar, né, na verdade. Então Tá foi. doido, ó. E até hoje a gente tem. De vez em quando eu gravei o Ária, depois gravei o Rua dos Amores. Aí eu fiquei muito atolado com as coisas do The Voice, comecei a não conseguir ter saúde para fazer show ao mesmo tempo, né? Porque era muito show e voltava, tinha estúdio, foi, pô. A gente ficava 2 dias sem dormir. E aí aí o João começou a fazer lá. Aí depois eu gravei o Vesúvio, que é Última. o último CD dele. E aconteceu a mesma coisa com a turnê, e aí o João tá fazendo. E até já foi falado, no momento, fazer duas guitarras, eu e o João, que seria maravilhoso. A gente adoraria. Puxando o gancho aí da guitarra, como que foi porque assim, a gente conversa muito sobre equipamento e você é um cara muito inteirado de guitarra e de tecnologia, e eu admiro muito isso, porque você sempre vem com a. Às vezes eu vou postar a novidade, você já chegou e já postou no grupo, assim. Aí eu falo, Doutor Quatro, tipo assim, ele não perde uma notícia. É E que eu como sou que foi? ansioso também. Quando que foi? Como é que foi desde essa época da Argentina, que é épocas completamente diferentes, o negócio do equipamento, da guitarra, do pedal, da tecnologia e tal. Por isso que tem um quê nisso, que até alguns amigos que me conhecem muito, que não tem isso, me sacaneiam muito. Ele fala: pô, mas você. Tipo, que eu sou ansioso e que gosto digamos, de ter tudo ao mesmo tempo, né? E eu gosto mesmo. Então, por exemplo, eu comecei a fazer gravação multipista no Akai 4000DS. Não é nada que outras pessoas que já faziam isso não fizessem, mas eu aprendi isso sozinho aos 14 anos. Então, eu consegui emprestado um Akai 4000DS e eu consegui emprestado um disco. Não lembro quem me emprestou esse disco, era um vinil que tinha levado as de batera. Você fazia um Então por você cima. começava 1, 2, 3, brum, tucu, pum, pum. Eram 12 músicas de um baterista tocando vários ritmos. Isso tem hoje, né? São os grupos que Back in você tem. track, é. Mas eu tô falando de 78. Nossa. E aí eu pegava, gravava
aquele track inteiro ali. Aí era no 4010, no outro canal, você fazia um bounce daquilo que já está tocando no canal 1 para o canal 2. Aí eu gravava uma guitarra. Aí depois eu pegava o que estava no canal no R, agora era a bateria junto com a guitarra. Aí eu gravava no L agora, que antes eu Nossa. tinha batera, o que tinha ali junto com a guitarra que eu estava tocando. E fazia, às vezes, uma música com, sei lá, oito canais. Só que no final, Tava um imagina o processo afinado, tudo de gastando, se vai ficando assim, primeiro, ah. e depois. E a guitarra na frente. E a distorção, eu ia Infelizaço, né? fazendo, eu ia aumentando o volume do input e abaixava o output. Então, antes de eu ter um overdrive, eu já fazia overdrive dentro do 4010. E eu lembro que uma vez eu mostrei isso para o Vitor Biglione, porque eu conheci ele quando tinha 14 anos, que ele era irmão de uma amiga minha da escola. Essa escola foi boa demais para mim, porque eu conheci um monte de gente. E quando mostrei, ele adorou. Falei, cara, como é que tu fez isso? Só que era um moleque que ia na casa dele, já tocava com o Márcio Montarroz, com todo mundo. Que massa. É, e aí, então, eu sempre fui muito, mas muito xereta, muito. Aí eu fui fazendo coisas, fui. É, aí depois eu comecei a viajar de comprar um sintetizador, aí comprei um sintetizador, aí tentava fazer demos, depois veio o gravador de quatro canais. E eu sempre fui realmente meio ansioso, assim, eu já fui de comprar equipamento que eu achava que era uma coisa e depois não era nada disso. Todos nós fizemos um pouquinho isso, mas eu era exagerado. Eu lia, naquele tempo eu lia nas revistas, na Keyboard, na Guitar Player. E o Kemper foi assim, mas só que o Kemper, como ele já era muito. A tecnologia já estava muito avançada, o YouTube, pô, eu fui acompanhando todo o processo, desde a primeira vez que eles colocaram no YouTube o que o Kemper botou, e eu tinha o Fractal. Queria deixar uma coisa registrada. Muita gente fica, às vezes fala que eu fui o primeiro a usar o Kemper. Não, Torquato Mariano. Eu vi Kemper com Torquato. Não fui eu, foi Torquato. Que fica É registrado tudo mesmo? aqui. É, não, eu que guiei o quê? Talvez eu seja o segundo, mas você Não. foi o primeiro. Não, mas você tem esse O vírusinho branquinho. também. Porque quem tem Total. isso fica o tempo inteiro pesquisando. Então, isso é. E aí, o que aconteceu? Eu tinha o Fractal, mas tinha uma coisa no Fractal que, para mim, eu sempre vou atrás do som. Para mim, a qualidade, a grandiosidade do som. É o primeiro elemento que eu procuro. Embora ache o Fractal, em termos de qualidade, tão bom quanto o Kemper, né? Aquele amp está muito bem modelado. Eu não sei como eles fazem exatamente, porque eu sei que uma técnica é diferente. Só que o Kemper veio com aquela coisa de você fazer teu profile. Quando o cara botou isso, pô, peraí, eu posso pegar, botar o microfone ali e fazer um profile e ficar com. Eu aí fiquei acompanhando muito tempo. Aí minha filha viajou para os Estados Unidos e aí eu liguei para ela e falei: Mari, pô, você pode trazer um negócio para mim? Posso? Aí, que é? Não, um negocinho assim. Que... E ela recebeu no hotel e trouxe para mim. E foi, sei lá, em 2011, acho, né? Agora, antes, por exemplo, nos anos 80, eu tinha isso com teclado também. Então, por exemplo, uma vez eu tenho uma história com o Ricardo Fegali, que o Ricardo, fui talvez o segundo, o terceiro, eu tenho um S770, que é um sampler. O Sasha foi o primeiro, na verdade. E eu fiquei com o segundo que a Roland me vendeu, estou falando de 80. Foi o primeiro sampler, né? E aí eu lembro que eu mexia com muito, muito, mas muito com teclados. O Ricardo Fegado um dia me ligou e falou: Cara, bicho, eu posso ir na tua casa filmar para você me ensinar a mexer no. Nesses teclados que, nesse caso, era o S770. Mas, claro, ele veio com uma câmera e filmou tudo. Né? Pô, Ricardo Fegali, bicho, Ricardo Fegali entende pra caralho. Bicho. Filmando, Mas é. era muito fuçador, muito fuçador. E eu, no, com o Léo Gandeman, eu tocava guitarra e fazia todas as programações. Então, o início daquilo tudo era MC500, eu fazia toda a coisa do MIDI. Então, isso foi meio natural pra mim. Né? E continuo assim, mexendo. Só que hoje tá tudo muito mais. O véu caiu, Rápido. né? Na verdade,
tem um monte de coisa que todo mundo pode ter acesso e é fácil de mexer, né? Se a gente for entrar em enveredar nesse negócio de equipamento, eu acho que vai ter que fazer umas É, 10 lives. fudeu. Eu gostaria, mas enfim. Vamos fazer a parte dele. Que eu também, igual você falou, esse vírus aí eu tenho ele bem acentuado. Mas eu vou focar aqui no lance do Sideman. Você falou muita coisa do. A gente começou com o lado do contratado e você uma hora virou o contratante, vamos dizer. Que é de. Você já falou, opa! Quero, quando eu te chamei, você falou, oh, que bacana, já contratei muito guitarrista. E eu quero a Muito. sua visão agora, né? É muito difícil sintetizar o Torquato Mariano em uma hora, gente, mas eu estou tentando. Então, sua visão na hora de contratar hoje um guitarrista, porque você é diretor da musical da Globo, não é? E trabalhou em gravadora. Conta essa parte em que você passou para o outro lado, digamos assim. É, eu quando comecei a produzir, eu tinha muita dificuldade de deixar as coisas na mão dos outros. E eu era muito, muito controlador. Então, por exemplo, eu era daqueles caras que fazia arranjo e tocava tudo. E aí, quando alguém botava alguma coisa, eu ficava achando, ah, não, mas não tá tão legal quanto a programação, você fica. Mas eu depois, com o tempo, comecei a entender que existe um processo que quando você está ouvindo muito uma coisa, você se apaixona por aquilo e aquilo frisa na tua cabeça e você acha que aquilo é algo imutável e que do jeito que tá só vai ficar bom se for desse jeito. Só que aconteceu que com o tempo, quando eu comecei a trabalhar muito com produção e a fazer mais produções e as produções ficaram mais sérias, porque aí depois eu fiquei trabalhando muito dentro de gravadora, eu percebi que eu tinha que produzir de uma maneira mais que eu pudesse ter mais tempo para o lado executivo. Então tive que ir abrindo mão desse controle na marra. E aí o que aconteceu? Eu comecei. O que que aconteceu? Por exemplo, eu fui produzir Fábio Júnior. Foi um dos primeiros discos que eu comecei a soltar mão, né? Falei, ah, pô, não vou tocar guitarra. Falei. Gravei uma música, gravei os violões, e aí o que aconteceu? Como estava no meio daquela coisa toda do produtor, do repertório, de cuidar da relação com o artista, de cuidar da parte executiva, do orçamento e das decisões de dia, né? A gente gravava de noite. Aí na hora que eu ia gravar violão, minha cabeça estava toda embarulhada, né? Aí gravei um violão, ficou super legal, tudo certo. Aí eu falei, bicho, quem é o melhor violonista de sertanejo? Porque o disco tinha um pouquinho dessa pegada. Paulinho, de São Paulo. E aí eu fui gravar com o Paulinho, de São Paulo. Né? Você conhece Paulinho? Toca com o Roberto Não. Carlos, junto com o Elias, que está no nosso grupo. Ah, ué, o Elias. Eu já vi Ele vídeo parece dele, mas eu Jeff não conheço. Beck. Então, são os dois guitarristas do Roberto Carlos. O Cassino, eu tomei uma lapada na minha cara, assim, eu vi algo que eu nunca tinha visto. O que acontece? O Paulinho, ele é um cara que, se você botar 10 músicas uma atrás da outra nessa linguagem, você pode, você se você der a cifra toda escrita, você pode gravar primeira, segunda, terceira, quarta, quinta e vai embora, porque ele vai gravar uma atrás da outra, vai ficar foda. Ele é um gênio, genial. E aí isso foi engraçado, porque foi a primeira vez que eu tive a sensação de cara, bicho. Tem profissionais que são especiais para cada estilo, que são o suficientemente engajados para não te fazer perder tempo. Então era todo aquele sistema de uma gravação, que depois, com o tempo, isso ficou fácil para mim. Mas naquele momento eu ainda estava naquele processo do músico que queria criar muito dentro do estúdio. E nem sempre é o momento para você rodar a lâmpada, né? Então, o que aconteceu? Depois que eu entendi isso, comecei a aceitar mais as diferenças. Porque às vezes a gente se apega a umas coisas, tipo, não, mas não, eu faria Brundengenbreng, e outro faz Brungutschenkenbreng. Aí você diz, não, Brungutschenkenbreng não é Brungenbreng. Pô, se você não souber qual foi a ideia inicial,
você não se apega, você e tudo soa bem, né? Então eu A comecei sabedoria de delegar, a né? conseguir a delegar, exatamente. E foi exatamente ali com o Paulinho, foi o primeiro cara, e foi maravilhoso, porque assim também me deu um. Porque eu também ficava um pouquinho angustiado quando eu produzia e tocava ao mesmo tempo. Porque para mim era assim, é uma divisão de cabeças, entendeu? É, depois, com o tempo, eu acho que eu peguei uma manha e acho que eu melhorei também muitas coisas, então eu sinto que eu posso fazer algo parecido com o que o Paulinho faz. Outro momento onde tive uma sensação dessas, mas aí tudo bem, como era algo. É, foi um pouquinho antes da gravação do Fábio Júnior, foi o disco Noite com o Sol do Flávio Venturini. E tudo bem, ali eu tocava junto com ele, estava produzindo, eu estava dentro da minha zona de conforto. E aí teve uma música, o Cabaré da Sereia, que a gente chamou Toninho. Que Toninho era meu ídolo de criança e ele continua sendo. Para mim, Toninho é um dos maiores guitarristas do planeta. Ele toca de um jeito que é único. Ele é de outro E o planeta. Cabaré da Sereia, eu lembro, tava eu e Marcelo, tava produzindo o disco, tava Marcelo Mariano desse lado aqui, Flavinho aqui, o Guilherme Reis ali na mesa. A gente chegou lá primeiro, falou: Ah, Toninho tá aqui, a parte, não sei o quê. Ah, beleza. Aí ele fez blim, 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 aquele blim, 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 pá, pá, pá. Falei, vamos lá, vamos passar o som. Aí, beleza. Aí a gente assim, né? Aí o Toninho começou a tocar música pela primeira vez. É o take que ficou. Aquele take do Cabaré da Sereia foi ele tocando música pela primeira vez, Caraca. sem nem ter escutado. E o Guilherme, como o Guilherme também era um engenheiro incrível, pô, ele já saiu gravando. E ficou aquilo. Então, eu comecei a aprender, né, com a experiência, que principalmente na guitarra, né, porque. É, que você sabendo chamar as pessoas, você vai chegar em determinados lugares. É, e eu chamei vários guitarristas para, por exemplo, já chamei o Vini, eu estava na EMAI e eu era diretor artístico, e o Jorge Vecino estava gravando aquela música Homem-Aranha, e ele falou: Pô, preciso botar uma guitarra de roda. Eu não lembro como a gente chegou à conclusão de que tinha que botar uma guitarra. Eu acho que eu sugeri, pô, acho que ali tinha que ter uma guitarra mais rock and roll, não lembro. É, e aí ele falou: Tá bom, então você vem aqui, você coloca. Aí eu me senti mal de eu estar sugerindo algo para eu fazer. Eu falei: Pô, achei que era meio conflito de interesse, né? Sei que podia soar, não era, mas eu sempre tenho muito cuidado em ser ético, né? E aí eu falei: Não, peraí, vou fazer o seguinte, eu vou levar um cara que vai fazer essa guitarra na onda que eu estou falando, e a gente toca parecido até. E eu levei o Vini Rosa, que ele estava começando a gravar, as pessoas não conheciam, e ele fez aquela guitarra e aquele solo do Homem-Aranha. É, Olha agora, só. uns anos atrás, eu vi o Ricardinho Marins fazendo os vídeos dele do YouTube, e eu conheci o Ricardinho sei lá, de encontrar nos lugares, mas nunca tinha visto ele tocando. Aí vi o vídeo e falei: Caramba, esse cara é bom, puta, que pegada legal. Foi passando tempo, e aí durante 2 anos a gente ia ter uma banda 2 no nosso grupo de reality, e acabou que não se concretizou. E os 2 anos eu recomendei o Ricardinho. E aí acabou que não se concretizou, a gente não chamou. Mas a gente chamou logo depois, há 2 anos atrás, e ele durante o ano inteiro trabalhou com a gente lá. De ter visto ele tocando, e eu acho assim, talento você tem que estar perto, seja no estilo que for, né? O Ricardinho é muito legal que ele tem uma identidade dele, ele desenvolveu Tem. um vibrato carioca dele ali, que você escuta que é, É. tem aquela coisa. Só Uma nemolência, né? dando um spoiler aqui, ele vai estar. Convidei ele hoje, semana que vem, eu vou fazer uma live com ele aqui, para os guitarristas aí, que ele é muito gente fina e toca muito. Maravilhoso. Timbre E maravilhoso, é. tudo. Assinatura, o guitarrista procura isso, né? Esse lado artístico, essa assinatura do timbre. E eu escuto o Ricardinho, uma Eu já nota sei ali e que falo, é, isso então. aí é o Marenza. Isso para mim vale ouro, assim. Isso é muito legal. É, você citou aí da EMI. Ano passado, eu comecei com essa enveredar nesse mundo do business musical.
empresariando e tal, e entendi esse lado do diretor artístico e tal, e a galera talvez não entenda. Você não teve problema. Primeiro, explicar qual que é o papel do diretor artístico, assim, sintetizar para a galera situar. E você não teve um problema de se tornar o vilão para algumas pessoas, ou por estar numa posição de destaque, às vezes você acaba. É muito difícil de agradar todo mundo. E você viveu sempre no meio dos músicos e tal, e de repente chegou numa posição dessa. Isso não rolou assim? Rolou com várias pessoas. Mas, curiosamente, essas pessoas que até retrucaram de alguma maneira, algumas de uma maneira muito feia, depois, são todas pessoas que, assim, eu posso afirmar que são mau caráter, que são pessoas que deram bolo, né? Deram bolo de grana num, escrotizou o outro. Porque o que acontece? Quando você está ali, primeiro que algumas pessoas acham que o diretor artístico é igual a um prefeito ou um presidente, que ele deve alguma coisa a alguém. E assim, sinceramente, você está ali para trabalhar e para fazer um meio de campo para uma empresa. Então, se você não sabe o que está do lado de lá, o cara não pode achar isso, né? E outra coisa, o diretor artístico, ele vai, por exemplo, numa gravadora como a EMI, por exemplo, que o cash era muito pequeno, das 100 pessoas que você vai ter contato no mês, provavelmente você vai dizer não para 99 ou às vezes para 100, porque às vezes não tem espaço, às vezes você quer e outra pessoa da companhia não quer, ou às vezes todos querem, mas ele tem algum problema executivo que diz, não, agora então não vamos contratar. A não ser que seja um cara que tem algum motivo no qual você enxerga que vai ter um resultado rápido. Porque sim, as gravadoras querem um resultado rápido cada vez mais. Então isso aí também não é uma coisa que pô, as pessoas ficam se lamentando, ah, pô, a indústria, só que isso, é indústria, você falou tudo. Não é escola, não é prefeitura. Então, acho que muitas pessoas confundiram isso sempre, né? Mas eu posso te falar que eu sou muito tranquilo, porque provavelmente as pessoas que trabalharam comigo, se você pegar todas, você vai. Posso afirmar que eu fui muito mais legal com as pessoas do que acho que ficaram chateadas comigo porque eu não pude contratar, ou porque em algum momento não marquei uma reunião, que nem vou ficar puto, né? Isso, eu quis puxar esse assunto porque serve de lição também para quem quer trabalhar com música e acho que na vida geral. Todas as vezes que você ou algum profissional é colocado numa situação de destaque, e às vezes ele pode até ir contra você, uma decisão de um grupo, você não pode julgar por colocar do lado pessoal, porque assim, ele tem sim um gabarito para estar ali e ele tem alguém que ele está recebendo ordens, ele não é simplesmente jogar a Vou pessoa te contar expor. uma história curta e não vou dar nomes. Mas quando eu entrei na EMAI, aconteceu o seguinte: houve uma queda do mercado e o resultado impactou de um jeito dentro daquela companhia e dentro dos números lá de fora, que no dia seguinte marcaram uma reunião e eu tinha acabado de chegar, eu era novo, era músico que vinha, produtor músico que vinha da BMG, mas eu não tinha o gabarito de um executivo de reunião de diretoria. Na reunião de diretoria, entre o financeiro enfim, os executivos, chegaram-se à conclusão de que tinha que cortar, não lembro exatamente quantos artistas, mas tinham que cortar, tipo, 40% do cash. Isso não era uma decisão que eu podia falar sim ou não. Era assim, olha só. A gente tem Você que tem que fazer a fazer. lista, você tem que fazer isso. Pá, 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 pá. E não é nem você, porque às vezes o cara já vem com o número. Ele falou, ó, esses são os artistas que pá, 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 pá. E, cara, e os caras cortaram, porque tinham que cortar. E você não tem, porque não é você, o cara lá de cima. Fala, meu irmão, você só pode trabalhar agora se você de monitor o tanque de gasolina.
Você não pode carregar isso tudo porque não vai dar certo. Então, e eles mandam cortar. Tem companhia que o cara lá de cima fala, não, você tem que cortar tanto. Essa era a realidade daquela companhia. Tem outros que não têm essa realidade. Às vezes o cara corta por uma questão estratégica, mas nesse momento foi uma questão, uma ordem. Cara, e saíram pessoas que eu amava, sim, artistas que eu admirava muito, mas que eu falava, pô, esse aqui não dá por causa disso, esse aqui não dá. E a gente, daqui a um ano, talvez a gente consiga recontratá-los. E aí, cara, assim, até muitas vezes as pessoas nunca ficaram chateadas comigo, porque eu conversei, né? Expliquei o que estava acontecendo. Então, cara, é um mundo que é um pouco cruel, né? E enquanto isso, na verdade, esse tipo de Exatamente. pessoa que fica puto, eu acho que você tem que ficar chateado com alguém que te dá uma volta. Entendeu? Quando isso é um motivo para ficar chateado. Mas porque alguém não. Pô, eu já cansei de esperar algo que podia acontecer para mim, ou de gig, ou de algo que não aconteceu e nunca vou ficar chateado. Ou que foi outra pessoa. Exatamente. E não, você ficar chateado por isso é. É disso daí, Mas é eu difícil. de tudo que você falou hoje, o que eu posso interpretar e passar para as pessoas que estão os sidemans aí, que estão os guitarristas, é o seguinte: espero que todos que estejam assistindo estejam na posição de liderança e destaque. Você vai ter que, vocês viram aí o Torquato falando que você vai ter que tomar decisões difíceis. Mas se por um acaso você estiver na outra posição, às vezes ser cortado, não julgue de primeira. Saiba ter a maturidade que existem decisões que não é da pessoa. Eu vejo isso acontecendo às vezes com produtor de estrada, na equipe. Toda situação que tem uma hierarquia, você tem que saber trabalhar. Isso serve para a empresa, serve para tudo. E você Total, dorme total. tranquilo hoje, você fala hoje eu sou tranquilo, porque aquilo que você falou do início da nossa conversa, sinceridade. Quem te conhece sabe da sua pessoa e tal, então você dorme tranquilo com isso. Apesar, sempre vai ter alguém para falar mal da gente, etc., porque é um mundo cruel. E nem sempre você tem a chance de conversar com a pessoa para explicar. Exatamente. Então, é uma lição assim que Não, você precisa nem explicar. eu sempre vou conversar. Se eu estou trabalhando com você e Pedro Cassini é meu artista e eu, pô, não vou poder gravar teu próximo disco, todos os artistas que aconteceu isso, eu botei a cara. Eu mesmo ligava e falava. Falava, aconteceu isso, aqui. Ou se eu tomava e dizia, pô, Pedro, não, olha só, Pedro, eu vou. Já aconteceu de eu ter que ligar para alguém e falar, pô, eu vou mudar a produção desse disco. Porque eu quero tentar outra coisa. Mas eu ligava e já escutei, pô, sacanagem, que falei, pô, porque é uma decisão que a gente achou aqui que talvez eu vou tentar, não sei se vai dar certo também, mas eu sempre liguei porque eu acho que é o mínimo que você pode fazer. E algumas pessoas ficam chateadas, outras não. Agora você fala uma coisa muito importante que serve para tudo, hierarquia, né? Então, por exemplo, eu sou um cara que se eu estiver trabalhando hoje, se hoje eu for me chamar para ser o diretor de uma organização e eu tiver que gerenciar daqui para baixo, eu vou gerenciar olhando de cima para baixo. Se me chamarem para ser guitarrista e eu estou na cadeia aqui e tem o produtor de estrada, o assistente do produtor aqui, que são os que tomam as decisões, por mais novo que seja essa pessoa, por mais inexperiente, eu vou me reportar a essa pessoa. Com carinho, Exato. inclusive. Tem pessoas novas, às vezes, que não tem esse baile todo, não sei, aí fazem uma cagada aqui, não sei, aí você vai lá e fala, pô, aqui depende do ponto. Mas sempre com a postura de que você está servindo essa cadeia. Porque Isso. é uma cadeia mesmo, né? Não, não é que é Exato. uma cadeia por uma questão de vaidade, mas é porque as decisões, elas acontecem daqui para cá e daqui para cá. Então você, para estar ajudando, por exemplo, num estúdio, milhões de vezes eu já tive em estúdio e alguns músicos dá uma cagada de goma. Meu irmão, vai se fuder. Não tem cagada de goma, não. Não tem, mas não tem para ninguém. E os músicos foda que eu conheço nunca cagaram goma. Pelo menos na minha frente. Então, às vezes, eu tô na posição tocando guitarra. Aqui tem um produtor, o assistente do produtor, o cara da gravadora. Cara, o que que você quer? Pô, ah, legal. Ah, não. Não sei o quê. Pô, e outra coisa,
astral, cara. A gente tem que levar o amor no coração, de verdade. Que Exatamente. outra coisa, tipo assim, tá gravando, aí o cara chega e fala assim, puta, que merda, né? Puta, bicho, já, pra mim já cai a vontade de estar tá tocando ali. E isso faz mal pra música. É. Entendeu? Então, tá tocando com um negócio que uma galera que toca fora do tempo, pô, ajuda. Não, se fizer assim, como que, dá o que você tiver de melhor para que saia o melhor. E não, tipo, cara, isso aí para mim. Contribuir, né, para a coisa Eu fluir. fico eu chego a ficar deprimido quando rola essas coisas. Fico mal. Aí vou para É, não casa e dá. fico assim, pô, cara, aquele cara nada a ver, né? Por ficar. É, músico tem que ser proativo. E outra coisa, bicho, a gente quis fazer música, pelo menos eu, por causa disso, para poder usufruir desse lado bom, né? De fazer algo que você ama. Então, pô, você tá tocando com, porra, uma gig maravilhosa, melhor ainda, mas é uma gig que não é tão legal, mas, e, pô, e também a produção tá caída, porque ainda o cara não tá vendendo show. Cara, bicho, para mim eu tô igual se estivesse no Madison Square Garden tocando no melhor hotel. Já É, fiquei impossível, isso é a máxima, então isso entregar que sempre o é. máximo em qualquer situação. E, cara, então, bicho, tem várias coisas aqui que eu queria ficar muito tempo, vocês puderam acompanhar aí. Torquato, eu tava muito nervoso de como que eu ia conseguir fazer isso em 1 hora. Mas eu não estava nervoso do Torquato, porque ele, cara, o Torquato é gente boa, a gente conversa todo dia disso, vê as músicas e tal, indicações de pedal, de não sei o quê, manda brincadeira, zoeiro o dia inteiro. Só que agora eu E. pergunto para você. Aí, quem sou eu? Mas então, eu estou trazendo essas conversas porque eu recebo muita mensagem de músico o tempo todo e. E é muito difícil, cara, você explicar essas nuances da carreira, de postura, de não sei o quê. Isso é muito rico, porque quando eu estava começando, eu não tinha ideia disso, cara. E hoje em dia a gente tem a internet que você pode estar no celular. E eu vou pegar um tempinho breve aqui, vou roubar 1 minuto seu, para dizer que eu estou fazendo vou colocar no Stories agora, um grupo, um daqueles arrasta para cima, que é. A proposta é justamente essa. É você poder acompanhar o dia a dia, porque hoje dá para fazer isso. Inclusive, vou falar para o Torquato, um sonho meu, que a gente gosta desse review de pedal, e review de pedal, a gente sempre fica assim, pô, será que foi a verdade mesmo? Então, eu falo assim, se você quer fazer um review de pedal ao vivo, tipo assim, pegar, abrir a caixa, ligar o pedal com a galera olhando, e é isso aqui, gente, vamos lá. E eu vou fazer isso semana que vem. Tipo, vai rolar. Me avisa, eu E quero ver. vou chamar com certeza. Então, eu quero aproveitar essa estrutura e levar isso para as pessoas. Então, acompanha aí no próximo story, eu vou explicar melhor para não perder tempo aqui com o Torquato. É, já parou meu merchan aqui da TechPix. E vamos falar o finalzinho. Pra você divulgar qualquer coisa. Eu acho que você já falou do seu disco é foda, a gente começou, mas fica à vontade para divulgar Oh. qualquer coisa sua. Tá aqui. Olha só. Escola brasileira. Eu ia começar a fazer a divulgação quando vi o negócio da pandemia. Então, estou esperando ver. Você até falou de uma coisa de botar num lugar onde as pessoas possam comprar o físico. Ele está aí no É. Spotify também, se vocês quiserem. E eu estou preparando um curso online, justamente também por causa da pandemia, que eu já estava pensando num curso antes e começando a bolar. Mas o curso ia ser bem extenso, vai se chamar Guitarra Contemporânea. E o primeiro módulo que eu estou fazendo aqui em casa chama-se In the Box, orientado para guitarristas. E aí que eu vou mostrar? Vou mostrar tudo que eu uso. Porque às vezes eu programa, eu gravo, como que você gravou? Com Kemper? Gravou com o quê? Com o Bogner? Eu tenho o meu Bogner aqui do lado, com asa load box, com uma caixinha também. Cara, para mim tudo serve. E para mim hoje já não tem mais, não, mas o Kemper é melhor do que o amplificador é melhor do que o Kemper. Depende. O melhor para mim é aquele que você consegue fluir mais. O workflow fica mais fácil. Esse é o melhor sistema para mim. E eu gravo muito in the box, já há muito tempo. E então eu vou mostrar todas as maneiras que eu uso. É, vou mostrar vários amps, quando eu quero um som mais jazz, quando eu quero um som mais rock clássico, quando eu quero um som mais, de repente, mais modernoso.
E aí eu tenho os changes que eu fico usando, aonde eu equalizo, por que que eu vou usar esse equalizador e não o outro, né? Eu, por exemplo, quando eu uso o Fender Deluxe, eu uso um tipo de equalizador e uso um chain Eu vou como se eu comprar tivesse isso. mesmo no estúdio. Vou É comprar dois. divertido, sabe que eu comecei a fazer e comecei a me divertir tanto, e também eu estou editando tudo, e porque ele vai desaguar, ele seria, na verdade, um dos módulos, o módulo número um do Guitar Contemporâneo, mas ele ia ser Game Stage, que fala tudo sobre como ligar a guitarra, qual é o primeiro, e dentro dele ia ter a parte in the box. Mas eu decidi tirar, porque também tem. Eu comecei a fazer os vídeos e pô, já fiz dois amplificadores, com vídeo de 10 minutos cada um. Eu tenho para fazer pelo menos uns três ou quatro. No final, eu vou mostrar a mesma coisa usando o GTR, só para as pessoas que estão começando também, elas possam ter algo ao alcance. Porque senão o cara vai dizer, pô, mas eu vou ter que comprar uma interface da UAD e todos os plugins. Você já mostrou uns plugins lá que eu fiquei de cara. Nossa. São tão bons quanto um Camper, porque hoje a modelagem já é algo que já está. Já não é algo que é a se questionar. É a que se questionar é se você consegue. Você pode tirar um som ruim num amplificador bom. Então, a É questão é exatamente. como que você faz para tirar um som bom do que você tem, né? Às vezes o plugin não é tão bom, mas aí se você não ir, aqui não está vindo, ah, nessa região não é bom, então vamos por aqui e não vê o som que eu queria, mas vê um outro som bom, entendeu? Eu acho que isso é muito importante também. Legal. Torquato, tá faltando um minuto. Eu, assim, não tenho palavra para agradecer, porque para mim eu aprendi muito aqui, imagino para as pessoas. E galera, vai ouvir o disco do Torquato, tá no Spotify. Quando acabar essa loucura, a gente puder enviar tranquilamente pelo correio, o maior prazer, vou distribuir todos. Eu vou lá de carteiro entregar. E obrigado, Torquato, não tem como agradecer. Pô, obrigado você, Pedrão. Obrigado mesmo. Obrigado mesmo. Tô feliz pra caramba. De verdade. Pô, muito bom. Entrevista maravilhosa. Você não tem as cinco músicas? Vai dar tempo? Ainda tem 40 segundos. Manda ver aí pra nossa Olá. lista. Música número um. Klaus Wave. É a versão do Klaus Ogerman do Wave do Tom Jobim. Música número dois. Out of Reach, do John Mayall. Não deixe de ouvir isso, porque o Peter Green, em 1967, vocês vão cair para trás. Música número 3. I Can Make You Love Me, da Bonnie Raitt. Música número 4. Lambada de Serpente, do Djavan. Olha. E no, música número 5. Every Day, do Pat Metheny, do disco 80-81. É só Nossa filé playlist, mignon. só filé. Tá Ó, acabando. Valeu, não. galera.